Esse vídeo está sendo feito para mostrar a todos os criadores de trinca-ferro que pode-se criar grilo em casa com facilidade. A maioria dos criadores não gosta de ensinar, mas eu quero que a criação de trinca-ferro se torne tão evoluída quanto a criação de curió. É por isso que eu dou algumas dicas para os nossos trinca-ferro terem mais saúde no cativeiro. E para começar, nós temos aqui, ó, uma caixa de postura, em que nós temos uma caixinha de ovo, onde os grilinhos vão se proteger e se esconder. Nós temos uma outra caixinha aqui, em que a gente coloca o alimento por cima. Aqui nós temos chuchu, temos um pedacinho de pão. Eles gostam muito de couve, de vegetais, menos alface, nem pepino devem colocar. Aqui nós temos uma caixinha com areia umedecida, para eles colocarem os ovinhos aqui. Aqui nós temos ração de cachorro moída, farelinho, farelo de galinha. E aqui nós temos o local onde eles bebem a aguinha deles. Nesse bebedouro não há necessidade de colocar uma espumazinha aqui. Por que que não há necessidade? Porque esses grilos estão adultos. Porém, quando os grilos estão muito pequenininhos, coloque-se uma espuma aqui dentro para eles não morrerem afogados. E essa maneira é usada apenas na caixinha de desenvolvimento deles. Apenas no berçário. Então aqui, ó, aqui nós temos os grilos, ó, tudo escondidinho aqui dentro. Aqui eles se sentem seguros. Essa então é a caixa de postura. Ela tem alguns furos aqui nas laterais para entrar um pouco de ar. E a tampa dela deve ser toda furada por cima, para evitar que tenha umidade. Não pode deixar a tampa sem estar furada. Aqui nós temos outra caixa de reprodução. A água da mesma maneira, com a vasilha embaixo, para evitar que a água caia no fundo da caixinha. Ração de cachorro moída, pão, areia para reprodução, farelo, couve e chuchu. Pode colocar também batata para eles, eles gostam muito. Estão aqui dentro, ó, se protegendo. Depois de 10 dias em que vocês colocaram essa areia aqui, vocês vão tirar e trazer para o berçário. Aqui nós temos o berçário, onde você vai colocar a caixinha de areia e deixar os filhotinhos nascerem. Vai colocar a covinha para eles ou outro tipo de vegetal, uma raçãozinha de cachorro, pode ser também ração de trinca-ferro batido no liquidificador, tudo batido no liquidificador. E nesse caso aqui, a vasilhinha com água e uma espuma por cima, para eles poderem não se afogarem. Para os filhotinhos, esse aqui é o básico, não tem segredo. Então aqui é o berçário, eles vão crescerem e se desenvolver. Após um determinado tamanho, vocês vão trazer eles para a caixa de engorda. Aqui é a caixa de engorda, olha. Aqui vocês vão tratar dos grilos para eles poderem engordar, se desenvolverem. E nessa caixinha aqui, vocês vão tirar os grilos e dar para o trinca-ferro. Na caixinha de engorda, o procedimento é o mesmo. Com a caixinha de ovo, vegetais, a caixinha para colocar o alimento. Olha que tem bastante. Ó, já estão comendo a couvinha, ó. Eles gostam muito de couve. Olha, tem bastante aqui. Amigos, depois que vocês começarem a criar grilos em casa e vocês verem como o trinca-ferro de vocês gostam, vocês vão ver que é fácil criar grilo e não existe dificuldade nenhuma. Dificuldade apenas algumas pessoas colocam na criação para atrapalhar outras pessoas, para que não tenham sucesso na criação. Um abraço a todos.